Vem cá. Eu queria agora realmente pedir também os aplausos para Alex, que fez uma apresentação maravilhosa. Paula, parabéns. Muito sucesso a cada dia que passa. E para terminar, rapidinho, você começa numa música bem, aí você vai e eu termino, porque eu também já fui cantora de... Vamos lá? Qualquer uma, você começa. E não perca, hein? Vanderlei. Vem, Vanderlei. Vamos lá? Puxa, Alex, puxa!